A nossa equipe de reportagem presenciou a última sessão do primeiro semestre e neste momento estou aqui do lado do presidente da casa, Aristeu Nunes, vereador que tem uma competência, que vem conduzindo as sessões com sabedoria. Queria que você falasse sobre o balanço durante esses 6 meses de sessão nesta casa. Isso, foram 6 meses de muito trabalho, sem requerimentos aprovados por essa casa, então mostra que o vereador está trabalhando, que existe aquele ditado, o vereador só aparece de 4 em 4 anos, o vereador é isso ou aquilo, mas nessa legislatura o vereador está mostrando o seu trabalho e a TV Cidade, a Rádio Portal está divulgando. Então nós também apresentamos aqui 17 projetos de decreto legislativo, teve várias indicações, sem requerimentos, audiências públicas, prestação de conta do executivo, vereador usando a tribuna, fazendo um requerimento verbal. Então mostra que o vereador está preocupado com a população de Presidente Dutra. Nós acertamos, nós erramos, mas a nossa intenção é de acertar para fazer o melhor para a população de Presidente Dutra. Vereador, a gente viu várias pessoas na cidade de Presidente Dutra que têm se simpatizado com o governo que se inicia durante esses 6 meses de trabalhos e muito algo a fazer. Queria que você falasse qual é a visão, depois voltar aí aos trabalhos desta casa. Isso, o governo do prefeito Raimundinho é um governo que nós votamos e acreditamos na campanha. Estamos dando sustentabilidade para ele aqui na Câmara. Eu, como presidente, tenho que defender o parlamento, defender todos os vereadores, mas sou da base do prefeito e acredito que ele vai fazer um grande governo, já está fazendo, organizou a casa. Porque quando a casa é bagunçada e você não organiza, nunca vai prosperar. Então, primeiro ele organizou a casa a chegar com séries de obras, incentivos aos servidores e fazer a melhor gestão de Presidente Dutra. O que você espera dos vereadores para o segundo semestre nesta casa? Espero que tenha mais trabalho, mais ainda. São 10 novos vereadores que foram eleitos agora, sendo que 8 nunca tinham passado por essa casa. O primeiro semestre foi um pouco de aprendizado. Esses embates e debates é natural e isso é para o bem da sociedade de Presidente Dutra. Espero um segundo semestre com mais requerimento, mais projeto de lei para o bem do povo de Presidente Dutra. O que o povo de Presidente Dutra espera de você como presidente dessa casa? Pode esperar um presidente parceiro da população, a casa que, como diz o nome, é a Casa do Povo, a Câmara Municipal, está aberto para a população vir cobrar, trazer suas reivindicações. Eu dou informações, divulgação de todos os trabalhos, procuro divulgar em todos os meios de comunicação. E pode esperar também os colegas vereadores de um presidente onde ele sabe de diferenciar o que é oposição e situação, dando o espaço corretamente como manda o nosso regimento dessa casa.